Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Deus, morada de irmãos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia a você. Bom dia. Bom dia a todos que estão aqui presentes na casa de Nossa Senhora Aparecida. Muitas pessoas aproveitando estes dias para visitar o santuário, para vir até Aparecida. Você que veio de perto ou de longe, seja muito bem-vindo. Bem-vindo você também, meu irmão e irmã que está conosco neste momento através da TV Aparecida, a TV de Nossa Senhora. Queremos começar este dia 20 de janeiro, dia de São Sebastião, louvando a Deus, agradecendo sua presença em nossa vida. Que bom que você está conosco, através dos meios de comunicação, também através do aplicativo Aparecida. Meus irmãos e irmãs, hoje celebramos com a Igreja esta memória de São Sebastião, um santo muito popular, muito querido do nosso povo aqui no Brasil. São muitas as cidades que têm como padroeiro São Sebastião, entre elas a cidade do Rio de Janeiro. São Sebastião foi um mártir lá do século III. No seu tempo ele testemunhou a fé, doando sua vida, entregando-se totalmente a Deus. Foi soldado romano, mas o exército que ele realmente serviu foi o exército de Cristo, o exército de Deus. Por isso, nós hoje lembramos de São Sebastião, da sua entrega, do seu amor a Deus e nos inspiramos no seu amor. E invocamos São Sebastião como protetor contra a peste, contra a fome e contra a guerra. Vamos juntos então, neste dia, louvar a Deus pelo exemplo de São Sebastião. E vamos também apresentar ao Senhor nossas necessidades, muitos pedidos enviados por tantas pessoas aqui ao santuário. Temos aqui à frente alguns destes pedidos que foram enviados. Temos também todas as intenções que colocamos no altar. A sua intenção, de você que está aqui presente e você que está aí também na sua casa, rezando por você, por suas necessidades particulares, mas também pela sua família, pelos seus irmãos e irmãs. Vamos juntos elevar nossa oração ao Senhor. Fiquemos em pé e celebremos com alegria esta missa. Ó Senhor, nós estamos aqui, junto à mesa da celebração, simplesmente atraídos por vós, desejamos formar comunhão, igualdade, fraternidade, nesta mesa. Nos ensinais as lições que melhor educam, na Eucaristia é que nos dais. As lições que melhor educam, na Eucaristia é que nos dais. Comecemos o nosso dia, comecemos a nossa missa em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a paz, que a esperança, que a luz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Jesus anda por toda a parte fazendo o bem, falando do amor de Deus. Tantos o recebem, mas muitos não o acolhem também. Por isso,
Hoje nós queremos também pedir perdão porque tantas vezes não fomos dóceis ao que o Senhor nos oferece, o amor, a vida, a salvação, porque o nosso coração se fechou, porque não acolhemos o amor de Deus. Vamos neste momento pedir perdão. Tende compaixão de nós, Senhor, porque somos pecadores. Manifestai, Senhor, a vossa misericórdia e dai-nos a vossa salvação. Senhor, tende piedade de nós todos. Deus de amor infinito, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Dai-nos, ó Deus, o espírito de fortaleza, para que, sustentados pelo exemplo de São Sebastião, vosso glorioso mártir, possamos aprender com ele a obedecer mais a vós do que aos homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, quando Davi voltou, depois de ter matado o filisteu, as mulheres de todas as cidades de Israel saíram ao encontro do rei Saul, dançando e cantando alegremente ao som de tamboris e címbalos. E enquanto dançavam, diziam em coro: Saul matou 1.000, mas Davi matou 10.000. Saul ficou muito encolerizado com isto e não gostou nada da canção, dizendo: a Davi deram 10.000 e a mim somente 1.000. Que lhe falta ainda, senão a realeza? E a partir daquele dia, não olhou mais para Davi com bons olhos. Saul falou a Jônatas, seu filho, e a todos os seus servos, sobre sua intenção de matar Davi. Mas Jônatas, filho de Saul, amava profundamente Davi e preveniu-o a respeito disso, dizendo: Saul, meu pai procura matar-te. Portanto, toma cuidado amanhã de manhã. Eu mesmo sairei em companhia de meu pai no campo onde estiveres e lhe falarei de ti para ver o que ele diz. E depois te avisarei de tudo o que eu souber. Então Jônatas falou bem de Davi a Saul, seu pai, e acrescentou: não faças mal algum ao teu servo Davi, porque ele nunca te ofendeu. Ao contrário, o que ele tem feito foi muito proveitoso para ti. Arriscou a sua vida matando o filisteu, e o Senhor deu uma grande vitória a todo Israel.
tu mesmo foste testemunha e te alegraste. Por que então pecarias, derramando sangue inocente e mandando matar Davi sem motivo? Saul, ouvindo isto, disse, e aplacado com as razões de Jônatas, jurou: pela vida do Senhor, ele não será morto. Então Jônatas chamou Davi e contou-lhe tudo isto. Levou-o em seguida a Saul, para que ele retomasse o seu lugar como antes. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É no Senhor que eu confio e nada temo. É no Senhor que eu confio e nada temo. Tende pena e compaixão de mim, ó Deus, pois há tantos que me calcam sob os pés e agressores me oprimem todo dia. Meus inimigos de contínuo me espezinham, são numerosos os que lutam contra mim. É no Senhor que eu confio e nada temo. Do meu exílio registraste cada passo, em vosso odre recolhestes cada lágrima e anotastes tudo isso em vosso livro. Meus inimigos haverão de recuar em qualquer dia em que eu vos invocar. Tenho certeza, o Senhor está comigo. É no Senhor que eu confio e nada temo. Confio em Deus e louvarei sua promessa. É no Senhor que eu confio e nada temo, que poderia contra mim um ser mortal. Devo cumprir, ó Deus, os votos que vos fiz e vos oferto um sacrifício de louvor. É no Senhor que eu confio e nada temo. Aleluia, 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 aleluia. Jesus Cristo Salvador destruiu o mal e a morte, fez brilhar pelo Evangelho a luz e a vida imperecíveis. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus se retirou para a beira do mar, junto com os seus discípulos. Muita gente da Galiléia o seguia. E também muita gente da Judéia, de Jerusalém, da Idumeia, do outro lado do Jordão, dos territórios de Tiro e Sidônia. Foi até Jesus porque tinham ouvido falar de tudo o que ele fazia. Então Jesus pediu aos discípulos que lhe providenciassem uma barca, por causa da multidão, para que não o comprimisse. Com efeito, Jesus tinha curado muitas pessoas e todos os que sofriam de algum mal jogavam-se sobre ele para tocá-lo.
Vendo Jesus, os espíritos maus caíam a seus pés gritando: Tu és o Filho de Deus. Mas Jesus ordenava severamente para não dizerem quem ele era. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs aqui presentes na casa de Nossa Senhora Aparecida, renovo minha saudação a todos vocês, peregrinos, romeiros, que vieram de mais longe ou de perto. Bem-vindos à casa de nossa mãe querida. Ela sempre fica muito feliz com nossa presença. É muito bom estar onde a mãe está. Queridos irmãos e irmãs que também estão conosco através da TV Aparecida, a TV de Nossa Senhora, você que também aproveita para começar o seu dia assim, escutando a palavra de Deus, preparando-se para esta jornada, para vivê-la com a força do Espírito, para vivê-la inspirado pela palavra. Faz toda a diferença para nós começar o nosso dia ouvindo a palavra de Deus. Faz toda a diferença para nós abrirmos o nosso coração para o Senhor. E assim que nós estamos aqui, dispostos a ouvir o que o Senhor tem a nos falar. Queridos irmãos e irmãs, aqui estamos nós, dia 20 de janeiro, quando celebramos a memória de São Sebastião, um dia muito especial, um dia em que nós recordamos a memória deste glorioso mártir, São Sebastião, tão querido, tantas regiões, em tantas partes do Brasil. São Sebastião é o santo padroeiro em muitas cidades hoje, inclusive é feriado, porque São Sebastião é o padroeiro. Então hoje nos lembramos deste grande homem que viveu lá no século III, um período de muito sofrimento para os cristãos, de muitas perseguições. Muitos foram os que perderam suas vidas por causa da fé. Sabemos que não perderam, mas que a ganharam. Cristãos que testemunharam com coragem, que não se intimidaram diante da hostilidade, diante da perseguição, diante da ameaça que sofriam. No tempo de São Sebastião, ser cristão era considerado um crime. E por isto, os cristãos eram perseguidos e tinham que viver muitas vezes a sua fé de maneira oculta, tinham que se reunir secretamente. São Sebastião, ele era também um soldado romano, ele também era vinculado ao exército romano, mas ele lá na sua função de soldado, ele ajudava os cristãos, ajudava os que estavam presos, ajudava os que estavam passando por dificuldades. Então ele, no seu modo, naquilo que era possível fazer, e é isto que é bonito em São Sebastião, a capacidade que ele tem de usar do que é possível, de utilizar dos recursos que ele tinha para ajudar, para servir. E nós também, com certeza, podemos, no nosso modo, no que é possível para nós podemos também ajudar o nosso próximo. Tantas coisas nós podemos fazer. Se São Sebastião fosse olhar para a sua realidade, ele encontraria muitas desculpas para não ajudar os cristãos, para não ajudar os que precisavam de apoio. Mas ele fazia lá o seu esforço, correndo risco. E por isto, então,
ele que se converteu à fé, ele que abraçou o caminho de Jesus, não negou a cruz, não negou a sua fé, viveu-a até as últimas consequências. Por isso hoje nós nos lembramos, e São Sebastião é considerado também protetor contra a peste, contra a fome, contra a guerra, porque justamente num período em que a cidade de Roma passava por uma grande peste, quando os seus restos mortais, quando os restos mortais de São Sebastião foram trasladados de um lugar para o outro, para o lugar onde hoje é a igreja dedicada a ele. Então, nesta ocasião, esta peste foi vencida. Então, hoje, de uma maneira especial, queremos invocar também a intercessão de São Sebastião para que ele interceda junto de Deus por nós, para também nós hoje, no nosso tempo, vencermos esta pandemia que estamos atravessando, estes tempos tão difíceis. Que São Sebastião nos ajude a perseverar na coragem, na fé, testemunhando a esperança, que ele nos ajude a não perder jamais a esperança, porque como cristãos, nós precisamos ser exemplos de esperança. Isso é muito importante, por mais que às vezes as coisas pareçam muito difíceis, não perdermos a esperança. Este é o exemplo de São Sebastião para nós, e nós hoje nos lembramos dele com muito carinho. E a palavra de Deus traz para nós também algum ensinamento que nos ajuda aí, que nos inspira em nossa jornada como discípulos de Jesus. A palavra de Deus está sempre iluminando os nossos passos, está sempre nos ajudando a enxergar com mais amplidão, com mais clareza, tantas realidades. E hoje, na primeira leitura, no livro de Samuel, nós vimos lá aquele momento em que Saul sente inveja de Davi. A inveja que sempre existiu entre os seres humanos, a inveja que corrói as relações, que destrói profundamente as relações humanas. Então, Davi, que tinha sido bem sucedido na sua tarefa, na sua luta contra os filisteus, estava ali correndo o risco de perder a sua vida por causa justamente do orgulho de um homem, por causa da inveja. Importante a gente olhar para esta leitura e percebermos o quanto muitas vezes tantas coisas acontecem nas nossas vidas, neste nosso mundo, por causa justamente deste orgulho que move os corações das pessoas, por causa justamente desta necessidade de querermos sempre estar à frente, acima dos outros. Então era assim que acontecia na primeira leitura, um querendo estar acima do outro, um querendo ser superior ao outro. Mas é interessante percebermos na leitura que ouvimos também o exemplo de Jônatas, que intercede para que Davi não venha a sofrer. Então a figura do intercessor é esta figura que deve ficar aí guardada na nossa mente, esta figura que precisa nos inspirar, a pessoa que luta pela paz, que intercede pelo bem das outras. Então Jônatas vai lá conversar com seu pai para que ele pudesse então apaziguar o seu orgulho. Deixa disso. Por que ofender a Davi? Por que causar-lhe mal? Então a figura de Jônatas que nos inspira também a sermos pessoas que
lutam pelo bem umas das outras, que intercedem umas pelas outras. Hoje, celebrando São Sebastião, nos lembramos, né, de São Sebastião como aquele que intercedia pelos cristãos prisioneiros. Ah, se nós vivêssemos assim, sempre procurando interceder uns pelos outros. Que bonito é as pessoas rezando umas pelas outras, cuidando umas das outras. Então é este exemplo que deve ficar guardado para nós de Jônatas na primeira leitura. Não a postura orgulhosa e marcada pela inveja de seu pai. E depois no Evangelho nós vemos então Jesus como o supremo intercessor, como aquele que está justamente no mundo para fazer o bem, para promover a justiça, para ajudar as pessoas a vencerem as suas dificuldades. Então o Evangelho começa dizendo que Jesus se afastou, de fato, lugar onde ele estava antes, não tinha recebido, não tinha acolhido a sua palavra, eram pessoas de coração duro e orgulhoso. Então Jesus foi para perto do mar, e ali encontrou muitas pessoas que precisavam de uma atenção, que precisavam de um braço estendido, que precisavam de um olhar misericordioso. E estas pessoas então começam a aparecer de todas as partes. Eram curadas, eram perdoadas dos seus pecados, eram como que libertadas de suas escravidões, isto é, do pecado, daquilo que pesava sobre elas. Eram pessoas que recuperavam a sua dignidade. Então Jesus faz o bem, promove a vida, intercede para que todos possam, de fato, ter paz no coração. É isto que ele faz. E, claro, ele sabia que isto poderia também causar inveja a outras pessoas. Então a figura lá do tentador querendo dizer por toda parte o que Jesus estava fazendo, querendo espalhar que ele era um curandeiro, um fazedor de milagres. Então Jesus reprime isto: não é isto que eu quero, não faça isto, cala-te. Jesus não entra no jogo das competições, não entra no jogo, né, desse jeito humano de viver, que é justamente muitas vezes querendo passar por cima do outro, querendo ser maior do que o outro. Jesus faz opção justamente para viver de um jeito novo, faz opção justamente para manifestar a misericórdia de Deus, revelando-a com suas obras de maneira gratuita. O amor de Deus é gratuito, é um amor total, que não tem condições. Meus irmãos e irmãs, que hoje então, ouvindo esta palavra de Deus, que tanto tem a nos ensinar, ouvindo também o exemplo de São Sebastião, que nós possamos nos esforçar para viver de uma maneira mais profunda a nossa fé, que nos entreguemos cada vez mais a Cristo, como se entregou São Sebastião, que cada vez mais possamos estar unidos ao Senhor, vivendo como Ele viveu, amando como Ele nos ama. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Fiquemos todos de pé neste momento e vamos juntos professar a nossa fé. Apresentando ao Senhor
as nossas preces, vamos juntos confiar a nossa vida ao Pai. Pai Santo, santificai nossos sentimentos, purificai nosso coração por vossa bondade incomparável. Escutai-nos, Senhor nosso Deus, a cada prece nós responderemos. Iluminai-nos, Senhor, por vosso amor. Iluminai-nos, Senhor, por vosso amor. Transbordai o mundo com a luz de Cristo, e assim todo homem e toda mulher se encontre consigo mesmo e convosco. Iluminai-nos, Senhor, por vosso amor. Transbordai vossa Igreja no serviço fiel do Evangelho e no testemunho autêntico da verdade de Cristo. Iluminai-nos, Senhor, por vosso amor. Transbordai a ação vivificadora do que se põe ao lado dos tristes e desanimados, dos oprimidos e esquecidos do mundo. Iluminai-nos, Senhor, por vosso amor. Senhor nosso Deus, fortalecidos em vosso amor e misericórdia, nós vos agradecemos e vos bendizemos. Vós que viveis e reinais pelos séculos sem fim. Amém. Nossas ofertas apresentamos neste momento, entregando a Deus nossa vida, para que através dela Ele possa manifestar o seu reino, o seu amor. Você que está aqui no santuário pode realizar sua oferta colocando-a aí perto dos cofres que estão próximos de você. Na sua casa, participando da família dos devotos, você estará ajudando a levar a palavra de Deus a muitos corações. Cantemos enquanto fazemos nossa oferta. Os dons que trago aqui são o que ofertamos ao Senhor, o dom do nosso amor e cuidado com a vida. Por isso, convidamos você que reza conosco pela Rede Aparecida, que nesse momento se una ainda mais à nossa missão. Faça sua doação pelo QR Code que está aparecendo na sua tela ou acesse a12.com/doação. E fazemos um convite. Aceite o chamado para ajudar a missão evangelizadora da Casa da Mãe. Ajude-nos. Ligue 0300 210 1210 e dê o seu sim para Nossa Senhora. Nosso muito obrigado por sua generosidade. Se chegamos até você, é porque você cuida da gente. Jesus nos quis chamar para o seguir e ajudar, e aqui nos vai dizer como servir e oferecer. Deus pôs nas minhas mãos para eu partir com meus irmãos. Esforço, trabalhos e sonhos, o amor concreto e feliz deste dia. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, tudo ofertamos ao Pai na alegria. Orai, irmãos e irmãs, para que tudo o que ofertamos ao Pai na alegria seja acolhido por nosso Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Santificai, ó Deus, com vossa bênção as nossas oferendas e acendei em nós o fogo do vosso amor, que levou São Sebastião a vencer os tormentos do martírio por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças,
sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pelo mártir São Sebastião, que confessou o vosso nome e derramou o seu sangue como Cristo, manifestais vosso admirável poder. Vossa misericórdia sustenta a fragilidade humana e nos dá coragem para sermos as testemunhas de Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, enquanto esperamos a glória eterna com todos os vossos anjos e santos. Nós vos aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, Jesus tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis a fonte de todo amor, mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, com Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando e com todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, os falecidos de nossas famílias, de quem hoje nos lembramos com saudade. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, São Sebastião, santos mártires, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. O convívio dos eleitos. Levante sua mão, expressão de nossa união com o Senhor. É assim que queremos viver, por Cristo, com Cristo e em Cristo.
A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Com muita fé, com a fé dos mártires, rezemos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes todos os que são convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que a vida, que o corpo e o sangue do Senhor nos guarde para a vida eterna. Amém. Saídas, como o Pai me pediu. Portas, eu cheguei para abri-las. Eu cuidei das feridas, como nunca se viu. Por onde formos também nós, que brilha tua luz, fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz, queremos ser assim, que o pão da vida nos revigore no nosso sim. Vejam, procurei bem aqueles que ninguém procurava, e falei de meu Pai.
pobres, a esperança que é deles. Eu não quis ver escrava de um poder que retrai. Por onde formos também nós, que brilha a tua luz. Fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz. Queremos ser assim, que o pão da vida nos revigore no nosso sim. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Jesus, fonte de bem e de paz, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Ó Deus, que estes sagrados mistérios nos concedam a fortaleza de ânimo que levou o vosso mártir, São Sebastião, a vos servir fielmente e a vencer o martírio. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nos dirigimos neste momento a São José, como costumamos no final da missa da manhã, neste horário aqui no santuário. Vamos pedir a São José que interceda no céu, junto de Deus, por todos nós. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor. A um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Rezemos com fé a São José, apresentando a ele nossas necessidades. Apresente a sua família. São José é o padroeiro das famílias. Apresente também suas necessidades particulares. Colocamos aos pés de São José, aqui ao lado da sua imagem, todos os pedidos deixados pelos devotos e enviados através do telefone. Rezemos. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós, Deus confiou o seu Filho. Em vós, Maria depositou a sua confiança. Convosco, Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Que o exemplo de São José possa nos ajudar a sermos também obedientes a Deus, não temendo as dificuldades que encontramos pela vida. Vamos neste momento agora nos voltar para Nossa Senhora e apresentar a ela também este dia, com seus afazeres, com as suas lutas, com as pessoas com quem estaremos. Receba tudo, ó Mãe, cantemos. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço.
ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho consagrado vosso, amém. Como filho consagrado vosso, amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que pela intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, que pela intercessão de São José e de São Sebastião, venham sobre vós, sobre as vossas vidas, sobre vossas famílias, a proteção, a paz, a saúde e a bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Vamos todos em paz, que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Bom dia a todos vocês que estiveram aqui participando presencialmente, vocês que estão aí também na sua casa. Bom dia para você. Continue conosco acompanhando a programação da TV Aparecida. Até logo, se Deus quiser. São Sebastião, rogai aí do céu por nós que aqui estamos necessitados.